Ele não é.
Estava com putaria aqui, a passeada de dentro. Estava bebendo aqui, acho que foram duas caixas aí, disseram: não, não sei o que, não tem dinheiro não. Digo, mas vocês têm confiança. Eles tinham que levar de certo. Não tem mais confiança não. Ainda é mais que eles tiraram o tempo. Thank you.
Pega faz pra ela, pega faz pra ela, gente. Você daqui, o babu do Brasil. Ei, Xavier! Ufa! Já ganhou, hein, Marcelo? Chupou muito a bunda hoje. Já ganhou. Já ganhou.
rua de Massachusetts, mano. Eu passo duas pessoas hoje com dois carrinhos. Vai, não sei de onde virar pedra. Já ganhou! Já ganhou! Eu fiz a área de trabalhar, mas eu fiz um carrinho pequenininho, no canto da rua, aí peguei e botei fora, um negocinho de rapaz. Aí era mais estreitinho, sabe? Mas atravessava de ruim pra lá. Porque é difícil você pegar uma casinha pra lá. Aí depois eu me arrependi de vir. Diz que se Marcelo cagar num buraco e abaixar assim, nosso pai, mano. É só para. Nem papo de nada. Tem que.
A armação da rua. E esse senhor tá cagando espinho, só com peixe. Você tá cagando amarelo. Tá aí. Não deu falta. Foi pênalti, ele deu falta. Foi pênalti, ele deu falta. Ele deu pênalti. Foi pênalti, cara. Ei, Gabinho, você tá, você puto aí, 10 pontos cartola. Tá difícil, né? 2024 vai começar o carioca. É, fala isso. É.
Janeiro tá bem pertinho, cara. Nós ganhamos logo o Carioca aí. Aí seu começo, né, se perder o Carioca aí, já é. É no ruim. Final tá marcado para 17. Thank you.
Ninguém pega, não.
Ei, esquerdinho! Me abandonou, viu? Duas aí! Pronto, aí eu fui, fiquei com a bola no pé. Duas! Do jeito que você quiser, você é queimada. Na outra aí! Só tu, misturado com o peixe tem que ser dois segundos. Bora beber a cerveja de novo, tá dois segundos. Pega a cerveja. Valeu, Germano! Já